Vamos ouvir agora a expositora espírita Ana Teresa Camasmi, do Rio de Janeiro, abordando o tema gratidão, em palestra proferida na Cometrim de Ituiutaba, dia 31 de outubro de 2015. Gente, então, bom dia. Eu fiquei muito feliz de passar a nossa palestra para de manhã, porque eu fiquei assim, meu Deus, vou falar para eles 2 da tarde, depois do almoço. Vai todo mundo cochilar danado, né? Vai ficar difícil. Tá ruim para a senhora? Senta aqui, ó. Aqui, ó. Bota a sua cadeirinha aqui, ó. Ô, tadinho, o negócio vai dificultar, né? Então, gente, a nossa conversa hoje é sobre a gratidão. Para o nosso estudo de hoje, eu utilizei o livro de Joana de Ângeles, Psicologia da Gratidão. Eu acho que a capa não é mais assim. Eu acho que essa minha edição é mais antiga. Mas esse livro aqui foi a base do meu estudo e tantos outros, mas esse aqui é o principal, onde a Joana vai desenvolver a necessidade da gratidão. Mas antes da gente conversar sobre a gratidão propriamente dita, eu queria conversar com vocês um pouco sobre a vida. E vamos conversando junto? Queria que vocês pudessem falar também, já que não é uma palestra de abertura, aqui a gente está mais pertinho. Espero que a gente possa fazer mais conversado. Tá bem? Podem perguntar, levantar a mão, tá bem? Então, a primeira pergunta que eu quero fazer é se viver vale a pena. O que vocês me respondem? Vocês respondem que sim. Ai, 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 né? Tem que dizer que sim. E mais do que isso, queria perguntar para vocês se isso é sempre. O que vocês acham? Vale a pena viver sempre? Mesmo quando uma pessoa, por exemplo, está com uma doença degenerativa, perto de desencarnar, e está naquela cama parada e não se comunica mais, vale a pena ainda viver? Por que vocês acham que vale? Que bacana. Como é que é seu nome? José Cláudio. Isso? José Claudino. Então, José Claudino está dizendo que mesmo que aparentemente para nós a vida já não precise mais estar ali, ali está acontecendo ainda um processo de transformação que para nós não é visível. Isso porque a gente tem uma perspectiva transcendente, porque a gente tem a perspectiva da vida que transcende o corpo físico, né? Mas imagina quem não tem essa perspectiva de que tudo tem esse sentido, né? Para além do que a gente pode perceber, como fica difícil perceber que a vida vale a pena. E quando a gente está passando um sofrimento muito intenso, quando a gente não está conseguindo mais ter vontade de levantar de manhã, a gente começa a pensar que não vale mais a pena continuar. E aí a gente tem que fazer um esforço sobre-humano para poder mudar essa perspectiva. Então, esse sempre é muito difícil para nós. A gente sabe que a vida vale a pena, mas conectar de que vale sempre é algo que a gente tem que se esforçar. Deixa eu passar o microfone para você, para eu poder te escutar. Quando nós colocamos esse pensamento na visão doutrinária nossa, nós buscamos de imediato essa resposta, né? Estou resgatando, estou como o senhor ali sabiamente nos falou. Mas nós devemos ampliar isso em relação à nossa vida. Eu acho que vale a pena viver quando você tem um objetivo e uma meta. Porque sem objetivos e meta, a vida não tem sentido. Viver por viver não tem sentido. Então, eu acho que independente da nossa religiosidade, dessa visão pós-vida, nós precisamos ter objetivos. Isso que dá sentido à nossa vida. Então, o Walter trouxe mais uma contribuição, dizendo que a vida vale a pena quando a gente traça objetivos. Vamos ver isso. Então, eu queria perguntar para vocês, quando é que viver vale a pena? O Walter já deu uma dica para a gente, quando a gente ainda tem projetos futuros, tá certo? Quando a gente olha para frente
e ver que ainda temos uma estrada para poder percorrer. Então, não, acho que não. Acho que o Walter quis dizer que, mesmo para alguém que está... Isso. Não escuta. O que, que o Walter quis dizer para a gente é que, assim, quando a gente está vivendo uma vida corpórea que parece que não serve mais nada, porque ali não tem como mais acordar, fazer coisas, enfim, ali também tem um sentido de estar vivo. Que, segundo o nosso irmão José Claudino disse, ali estão havendo transformações espirituais e morais que a gente não vê, mas que acontece, né? O espírito está consciente do que está acontecendo, embora o corpo esteja adormecido. O objetivo naquele momento seria desenvolver a paciência, desenvolver muitas outras coisas que a gente nem imagina, né? Tantas coisas. Vamos continuar. A pergunta que eu faço... Ah, tá legal. Ó, ela está me dando o microfone aqui para a gente perguntar. Tá. Isso. Muito obrigada. Muito obrigada. Então, eu perguntaria para vocês, então, quais são os critérios que a gente tem para decidir que vale a pena viver? O que, que vocês me diriam? Que critérios seriam esses? O que, que a gente pode pensar como sendo? Se isso aqui estiver presente, vale a pena viver. Vários teóricos respondem essa pergunta. E eu queria poder ir vendo cada uma com vocês. Primeiro, a vida biológica, como a gente aqui conversou, né? O corpo está vivo em condições de poder dar conta da vida. Mas só a vida biológica é pouco para a gente dizer, por causa disso vale a pena viver. Por quê? Podemos estar numa situação em que a vida biológica está se extinguindo e ainda assim vale a pena viver. Seria um instinto de conservação que diz que vale a pena viver? Não. Por quê? O instinto de conservação não garante nem o comer, vocês sabiam disso? Por exemplo, a gente não come porque é instintivo, embora algumas correntes possam pensar. Se a gente comesse só porque é instintivo, não haveria anorexia nervosa. Não haveria bulimia, não haveria obesidade mórbida, tá certo? O que, que acontece com quem está experimentando esses adoecimentos? O instinto de conservação não consegue fazer aquela pessoa comer. Então a gente não come por causa do instinto. A gente come por outra razão. E é isso que a gente vai aqui pensar. Então vale a pena viver por causa da nossa família? Por causa da sociedade? Vale a pena viver por causa da nossa vida material? Então, eu estou colocando para vocês sentidos, objetivos que as pessoas costumam dizer por aí. E quando a gente não está bem, um desses fatores, ou às vezes todos, se encontram restritos de alguma maneira. Até aqui estamos juntos? Sim? Seria a vida espiritual? Fale. Vale a pena viver é uma questão de vida espiritual, por sermos espíritos e temos a vida é eterna, então vale a pena viver em qualquer circunstância. Não podemos fugir dessa realidade por questão espiritual, né? Aquela questão espiritual. Existe um autor que já desencarnou, chamado Viktor Frankl. Ele era médico na época da Segunda Guerra Mundial. Como ele era de família judaica, ele também foi para o campo de concentração. Vocês já devem ter visto algum livro dele, O Homem à Procura de Sentido, enfim. Quando ele estava no campo de concentração, ele era um prisioneiro qualquer, embora ele fosse médico, mas lá ele era um prisioneiro qualquer, enfim, usava aquelas roupas, perdeu todos os bens, sua família desencarnou, enfim. E ele então descobriu uma coisa muito interessante, ele percebeu que haviam pessoas que morriam antes da morte, ou seja, ao saber que iam desencarnar, adoeciam antes. E outras que ainda tinham esperança de saírem vivos do campo de concentração. Essas ficaram vivas até os últimos segundos antes de ir para uma câmara de gás ou coisas do tipo. Ele então, conversando e percebendo tudo isso, ele era psiquiatra, né?
ele descobriu que o que faz a gente viver é o sentido da vida. Então, aquelas pessoas que ainda tinham sonhos, que ainda consideravam que valia a pena viver, porque ainda queriam fazer alguma coisa quando saíssem de lá, essas conseguiam resistência moral e, consequentemente, conseguiam resistências físicas para suportar aquelas dificuldades todas. Eles passavam fome, frio, né? Dores físicas, não tinham tratamento, não tinham medicamento, enfim. Era uma resistência mesmo para valer. Então ele entendia o seguinte, que quem conseguiu suportar todos os flagelos do campo de concentração em nome de um objetivo maior, essas pessoas então descobriram o sentido da sua vida. Ele então passou a imaginar o que ele faria quando ele saísse do campo de concentração. Ele se imaginava num grande auditório contando sobre a experiência dele. Ele se imaginou publicando um livro. Se imaginou tratando e cuidando de muitas pessoas. E ele criou uma escola de psicologia chamada logoterapia, que é a terapia do sentido da vida. Então, significa para nós que não estamos no campo de concentração, mas que possamos passar por dificuldades, né, tão duras ou mais do que ele passou, que o que faz a gente ultrapassar e suportar as adversidades da vida são os sonhos, são os nossos projetos, os sentidos. Então, o que faz a gente comer é o sentido. O que faz a gente querer trabalhar é o sentido. O que faz a gente querer estar em família é o sentido. E quando a gente acrescenta os nossos conhecimentos transcendentes, os nossos conhecimentos espirituais acerca da finalidade da vida como um todo, não só dessa vida biológica, mas da vida do espírito nesta encarnação e nas seguintes, esse sentido se torna mais ampliado ainda. Então, eu vou citar aqui Joana de Ângeles. Ela diz assim, no livro Psicologia da Gratidão, na página 156, é necessário sonhar a fim de que as inspirações defluentes do amor possam se transformar em realidade, enriquecendo a vida de atos dignificantes e saudáveis. Então ela está falando da necessidade dos sonhos, da necessidade da gente ter projetos, da gente olhar para frente, para poder cuidar do presente de uma maneira diferente. Tranquilo? Podemos prosseguir então. Então, esses critérios que eu coloquei antes, só a vida biológica, só a vida material, ou só por causa da minha família, enfim, né? Quantos suicídios acontecem e o suicida deixa uma carta para a família e a família se sente muito traída. Puxa vida, como é que ele preferiu morrer do que ficar com a gente? Isso significa que a família, os laços familiares, embora eles sejam poderosos, eles sozinhos não têm condição de sustentar o desejo de continuar vivo. Porque querer continuar vivo e cuidar da sua vida corpórea até o final, até desencarnar, é algo que depende do sentido que você atribui para a sua vida. Porque quando a gente encarna, gente, esse sentido não vem pronto. A gente vem com rudimentos dele, planejamentos, esboços, quando a gente encarna. Quando a gente cria sonhos junto com a espiritualidade maior, de quem a gente quer ser nessa encarnação que se inicia. Se a gente acha difícil desencarnar, imagina, é muito mais difícil reencarnar. Porque não só a gente deixa afetos também, mas como a gente sabe que vai passar por adversidades, é que a maravilha da carne traz alguns esquecimentos para a gente. E eu acho bom deixar esquecido mesmo, Deus é sábio, né? Então, se a gente vem com esquecimento, imagina antes do esquecimento o que acontece. A gente se sabe devedor, mas a gente também se sabe com muitas dádivas para poder trazer para essa vida que recomeça. Então, tudo isso que eu quero chegar na coisa da gratidão, mas vamos devagarzinho. Então, eu coloquei algumas situações difíceis. Quando a gente passa por desencantos, quando a gente passa por perdas, quando a gente está diante de uma gravidez cuja criança vai nascer anencéfalo, né? Quando a gente fala também de quando os nossos sonhos morrem. Nesses momentos difíceis, a questão de se vale a pena viver entra em questão. Quando está tudo ok, a gente diz com certeza que vale a pena viver. Mas quando a gente passa por adversidade desse tipo, a gente fica um pouco balançado, mesmo os espíritas sabiam disso.
E é tão interessante que os espíritas ficam culpados de pensar isso, né? Puxa, como é que pode? Eu que sou espírita, estou com vontade de desencarnar logo. Estou com vontade de deixar tudo. Pois é. Por quê? Nós somos espíritas de, ainda mais teóricos do que experimentados. A gente está aprendendo ainda o espiritismo. E a gente ainda tem o espiritismo com muitos equívocos. Então eu considero que é natural a gente ficar em dúvida, porque nós ainda não nos sentimos espíritas, não no sentido teórico, a gente ainda não se sente espírita, eu quero dizer, na profundeza da nossa alma. Porque a gente esquece que é espírito, muitas vezes mesmo, gente. Lá na nossa casa espírita no Rio, tem 3 andares a nossa casa. Tipo assim, o último está indo embora e vai trancar a casa, né? Esqueceu alguma coisa lá no 3º andar. Aí tem sempre um que diz assim, vamos lá comigo, não vou sozinho, não. E a gente até brinca com isso. Você está com medo de quê? De achar um espírito no 3º andar? Então a gente ainda tem muitas coisas infantis, né? A gente ainda não lida com a vida espiritual, com a intimidade necessária. Então o que, que acontece com a gente? Nós somos espíritos infinitos vivendo uma vida finita. Essa dualidade, essa ambiguidade, para nós ainda é difícil a gente juntar. Uma coisa é a gente desencarnado, espírito infinito, no momento infinito. Mas outra coisa é quando a gente entra na carne e vai viver 90, 100 anos, que a gente sabe que vai acabar. Então como é que a gente lida com a vida finita? Sabe o que, que a gente faz? A gente diz para a gente que a gente só vai morrer quando tiver velho. E é muito engraçada essa visão, né? Quem foi que disse para a gente que a gente só morre velho? Quantos espíritos necessitam só de algumas horas na vida física? Quantos espíritos precisam só de poucos anos na vida física? Alguns precisam de 50, outros precisam de 30, outros precisam de 5, de 10, de 15. Uns precisam de 106. Cada um de nós tem um tempo necessário para o seu amadurecimento, para o seu desenvolvimento. Então a gente vai vivendo a vida, deixando tudo para depois, como se sempre tivesse tempo da gente fazer. E o que, que a espiritualidade vai lembrar para a gente? Ei, alô, você pode desencarnar a qualquer momento. Faz parte da vida humana a possibilidade do fim. Quer dizer que nós somos espíritos, nós somos temporais. Nós não somos como a cadeira, o livro, um computador, uma caixa de som, que é sempre igual e tem um tempo de vida útil que a gente pode determinar. A cada momento que eu encontrar com vocês, eu vou estar de um jeito e vocês vão estar de outro. Aliás, tem até uma coisa engraçada isso. Toda pessoa que me convida para fazer palestra num lugar, sempre quer que eu faça a palestra que eu fiz, né? E durante um tempo eu acreditei que eu podia. E eu ficava muito triste, porque quando eu fazia a palestra, eu nunca era igual. E quem me convidava dizia assim, sua palestra foi boa, mas aquilo que você falou naquele dia... E falei, puxa vida, eu não falei aquilo que eu falei naquele dia. Depois de um tempo, eu achei graça disso. E toda vez que alguém me convida para falar, a primeira coisa que eu digo, não vai ser igual aquele dia, tá? Pode ser assim, você me aceita? Por que que nunca é igual aquele dia? Porque pelo fato de nós sermos temporais, nós nunca conseguimos repetir quem nós somos. Se vocês prestarem atenção, por mais que a gente tente ser igual, a gente não consegue mais. Vou dar um exemplo simples de namorados, né? Quando o relacionamento está ruim, a gente pensa assim, vamos naquele lugar que a gente se conheceu, naquele restaurante, à luz de velas, igual o primeiro dia, aí o casal vai. Aí acha que vai sentir a mesma coisa. Claro que não, gente. Não vai sentir a mesma coisa. E é bom que não seja assim. Porque o que a lei do progresso conta para a gente? Que tudo sempre anda para frente. O máximo que pode acontecer, muito difícil, é parar onde está. Mas repetir, isso para nós não é possível. Então a gente lidar com essa fluidez não é tarefa fácil para a gente. Porque lidar com esse fluxo contínuo do tempo da vida significa dizer, o tempo leva tudo, mas o tempo também traz tudo. Então a nossa vida, ela vai mesmo. E é importante a gente lidar com isso, e Deus dá essa bênção para a gente,
ele mostra para nós essa passagem do tempo no nosso corpo físico. Então a gente vai percebendo a pele diferente, a vitalidade diferente, e é necessário que seja assim para que o espírito possa compreender que para desencarnar a gente tem que encolher, gente. Ninguém desencarna assim. Para a gente desencarnar, a gente precisa diminuir. Por quê? Porque a alma precisa encolher para poder retornar para a pátria espiritual. O bebê também chega encolhido, não é verdade? O bebê chega encolhidinho, ele vai se expandindo, e quando a gente está perto de desencarnar, o corpo recolhe para a alma poder voltar ao seu estado natural e essencial. Então, esse processo, que é assim, né, precisa declinar, a gente resiste. A gente não quer que nada termine. Então, a gente sabe começar, mas nós temos muita dificuldade de terminar. Tem dificuldade de terminar namoro, terminar casamento, terminar trabalho, terminar palestra, tudo difícil. Tudo que é terminar para a gente deixa para daqui a pouco. E, às vezes, a gente estende muitos sofrimentos pela nossa dificuldade de fechar. Então, eu disse para vocês que o que mantém a gente vivo é o sentido da vida. Por exemplo, o que faz vocês estarem num sábado de manhã, a essa hora, comigo, nesse estádio, nesse ginásio aqui? É porque faz sentido para vocês isso. Porque vocês têm o sentido de desenvolvimento moral, vocês têm o sentido de confraternizar com seus companheiros. Se não fosse esse sentido, vocês estavam preparando o almoço agora, não é? Ou estavam no supermercado fazendo as compras do mês, enfim, tantas coisas, descansando, né? Tantas delícias. Para vocês terem renunciado tudo isso e estarem aqui nesse instante, significa que este sentido é o que sustenta. Significa, então, gente, que o que faz a gente tomar decisões na vida não é a razão sozinha. Porque se fosse assim, ninguém fumava, tá certo? Porque a nossa razão já disse que quem fuma, desencarna. Se fosse assim, a gente não teria tantos deslizes na vida. Por que que a gente sabe que tem que fazer e não faz? Disse Paulo de Tarso, o mal que eu não quero, esse sim eu faço. Então, se fosse a razão, só ela fosse a responsável pelos nossos atos, seria simples, a gente não precisa nem educar nossos filhos. Eles já sabem. Os filhos de vocês, os meus, os nossos, sabem o que é certo. Por que que eles não agem nessa direção? Por que que os jovens usam cocaína? Por que que eles usam cocaína na veia? Por quê? Porque para eles faz sentido. Então, para a gente poder trabalhar o sentido da vida, e a cada encarnação a gente vai trabalhando, é preciso um esforço de desenvolvimento moral. Senão, o sentido da vida pode se dirigir àquilo que não é nobre. Àquilo que não edifica, como eu contei ontem de Paulo de Tarso. Então a gente precisa se aproximar dos valores do Evangelho para que o nosso sentido da vida possa estar alinhado na mesma direção. Senão nós podemos perder uma encarnação, sim. No Livro dos Espíritos há uma pergunta interessante. Tudo que nos acontece estava programado? Não. Podemos escolher uma prova maior do que a gente pode suportar? O que vocês acham? Uns disseram que não, outros disseram que sim. Com quem que eu fico, hein? Podemos escolher uma prova maior do que a gente pode suportar? Então vou trocar a pergunta. Podemos escolher uma menor do que a gente poderia suportar? Essas vocês já disseram que sim. Então, podemos escolher uma menor do que a gente poderia e podemos escolher uma maior do que a gente poderia suportar? Sim. Por quê? Deus nos concedeu a possibilidade do livre-arbítrio, não é? Então, quando a gente escolhe uma prova maior do que a gente pode suportar, a gente está ali olhando o quanto que a gente foi vaidoso. E quando a gente escolhe uma prova mais simplesinha, vocês já viram algumas vidas que elas são muito lineares. A vida daquela pessoa não muda muito. Pode ser que esteja ali alguém que escolheu não aumentar os seus desafios.
A espiritualidade também permite que isso aconteça, porque depois ela vai avaliar. Puxa, eu poderia ter me colocado para aproveitar mais a encarnação, não aproveitei tanto quanto eu poderia. Sim. Então, tudo isso faz parte, escolher menor, escolher maior, enfim. O que a espiritualidade faz de importante é que a espiritualidade jamais nos desassiste. Mesmo quando a gente escolhe uma prova maior do que a gente poderia, nós não estamos abandonados nem desamparados. A espiritualidade continua o seu assessoramento, embora saiba que a gente deu um passinho maior do que as nossas pernas, por ignorância moral ainda. E mesmo quando a gente escolhe uma existência com poucos desafios, a espiritualidade também está ali juntinho da gente, nos soprando, nos inspirando para a gente, quem sabe, dar um passinho a mais, ousar um pouquinho a mais. Então vocês vão perceber que o amor e o medo vão estar sempre juntinhos na nossa encarnação. Por amor, a gente quer o crescimento. Por medo, a gente reduz, né, a velocidade da nossa, do nosso desenvolvimento moral. Agora, interessante a presença do medo, né? Quando ele está numa justa medida, o medo nos ajuda a não sermos arrogantes. O medo nos traz a cautela e a proteção. Não nos permite ser impulsivos. Mas quando o medo é muito grande, ele impede o nosso amadurecimento, porque paralisa a nossa vontade, a nossa ação. Então, diante das nossas decisões, é importante a gente olhar, né? O que está me ajudando a guiar essa ação aqui? Quem está vencendo? É o amor ou é o medo que está vencendo isso? A autora que fala desse assunto é a filósofa, ela é judia alemã, já até desencarnou, chama-se Hannah Arendt. Então ela diz que a gente tem amor e medo. Diz que a gente tem esperança e medo, às vezes ela fala em esperança. A gente tem a esperança de ser um espírito melhor, ao mesmo tempo temos medo de ser melhor. Porque a gente tem medo das consequências desse melhor. Nós temos muitas, mas muitas mesmo, memórias não temáticas, memórias afetivas de que a gente já falhou. Nós temos tanto medo de falhar de novo que a gente prefere não ir. Mas a espiritualidade sabe, diz para a gente assim, olha só, não é não indo que você vai errar menos. Porque aquele que escolhe não agir, já está errando. Vide parábola dos talentos, né? Lembra daquele que enterrou um único talentozinho e disse assim, olha, eu guardei aqui debaixo da terra para não perder? Não fiz nada com ele, mas também não perdi. Então a espiritualidade vai dizer assim, em O Livro dos Espíritos, não vale só você não fazer o mal, não fazer o bem, você também está falhando, né? Lembrei de uma circunstância. Eu estava num supermercado, tinha um senhor assim, com umas vestes muito simples, na minha frente assim, escolhendo o queijo e o presunto. Eu estava com uma pressa, eu sempre faço compra com pressa, né? Eu com uma pressa danada, meu Deus, e o homem não acabava com aquele negócio, escolhe, tira, bota, tira, não sei o quê. Bom, finalmente ele saiu, eu comprei o que eu queria, fui para o caixa. Quem estava na minha frente do caixa? O próprio. Eu falei, ai meu Deus, vai ficar tira, bota, tira, eu não vou sair desse supermercado hoje. Mas quando eu olhei o bota-tira, era o seguinte, ele tinha pouco dinheiro. Então, bota-tira, tira-bota lá no queijo presunto, é que ele pedia para a moça tirar uma fatia, botava outra, para o dinheiro poder dar, mas eu não havia entendido que era isso. No caixa, eu entendi. Aí ele tinha uns 5 produtos, no máximo, tirou um, botou outro, para ver o quanto que o dinheiro dava. Eu tive vontade de pagar, de ajudá-lo, ele terminar de comprar, eram tão poucas coisas. Mas tive vergonha de falar. A minha cabeça foi a mil, gente. Eu comecei a pensar um monte de coisa. Ah, o homem vai olhar para mim e vai achar quem é essa mulher se invadindo aqui. Ele pode se sentir ofendido porque foi visto que não tinha dinheiro para comprar as coisas. Ah, eu pensei, acho que uns 10 argumentos. Na minha cabeça, eu falei, ele falou, aconteceu tudo. Mas do lado de fora, não aconteceu absolutamente nada. Ele foi embora, deixou algumas compras, levou outras. E eu saí num desacerto com meu coração. Eu falei assim, meu Deus do céu, como o bem é tímido. O mal não tem timidez nenhuma, mas o bem ele é assim. Ele fica tentando encontrar condições de manifestação. É assim que a gente pensa. A gente fica esperando uma condição ideal para poder agir. Quantas pessoas eu conheço que dizem assim, ah, eu gostaria de fazer um trabalho voluntário com crianças, mas não consegue ir.
Porque se que alguém bata na porta, ei, vem você aqui. Tem que ser perto de casa, tem que ser uma coisa que sabe fazer, tem que ter treinamento, tem que ter tanta coisa que a pessoa não começa o trabalho do bem. Mas é engraçado como é que as atitudes difíceis é mais fácil para a gente dar início e passagem, né? Então, em nome do sentido da vida do desenvolvimento, a gente precisa mudar algumas coisinhas. Eu trouxe a questão 783 do Livro dos Espíritos, onde Kardec faz o seguinte comentário: que o homem não pode se conservar indefinidamente na ignorância, porque tem de atingir a finalidade que a providência lhe assinalou. Então, mesmo que você não tenha claro qual o sentido da sua vida, há um sentido maior, que é o desenvolvimento moral de todas as criaturas encarnadas. Continuando, a visão espírita da vida é que as sucessivas reencarnações que a gente tem servem a esse propósito maior. Então, algumas pessoas perguntam assim: ah, mas a gente não pode só se desenvolver no mundo espiritual? Por que que tem que vir aqui para a Terra? Por que que tem que ter essa história de corpo material? Por muitas razões. Tudo que a gente experimenta aqui na Terra, as oportunidades que a gente tem aqui, vou dar exemplo: ter que lidar com dinheiro, ter que lidar com pagar conta, ter que lidar com cuidar da alimentação para o corpo não adoecer, ter que lidar com a convivência obrigatória dos laços de família, pelo menos quando a gente nasce, ter que administrar pessoas, tantas coisas que a gente experimenta aqui, que na vida espiritual não há. Então eu diria assim: aqui na vida física, a gente aprende a medida das coisas. Para tudo, né, gente? Tudo para a gente tem que ter medida, tem que ter limite. A gente tem que ter limite para comer, limite para amar, limite até para odiar, senão a gente morre, né? De tanta dor moral. A gente precisa ter limite com prazer. A gente precisa ter limite com os bens, com os usos dos bens. Isso só a vida material oferece. Se a gente não tivesse que organizar o nosso dinheiro, tivesse dinheiro infinito para tudo, nós resvalaríamos em muitos erros. Então a gente precisa de alguns limites que só a vida corpórea dá para que o nosso espírito possa se desenvolver. Se a gente lembrar que tudo é provisório, melhora. O problema é que a gente esquece que é provisório. Que tudo vai ficar, gente, tudo. O corpício, magrinho, gordinho, fica. Toda a sua coleção de vinil fica. Todo o dinheiro que você botou no banco fica, tudo fica. O que que você leva? Principalmente os afetos que a gente desenvolveu na vida. Que foi que a gente plantou no coração de cada um. Se você desencarnasse hoje, como é que você seria lembrado pelos entes queridos? Já pensaram nisso? Vamos imaginar o José Claudino, né? Se desencarnasse hoje, sua família vai dizer assim: ih, Zé Claudino desencarnou. Ele era tão... O que diria? Legal. Ah, muito bem, né? Então, se o Pablo desencarnasse hoje, imagina você no plano espiritual, olhando seus entes queridos. Puxa, o Pablo desencarnou. Ele era tão... Puxa, gente, vamos dar uma cola para ele. Dá uma cola para a gente. Que diriam? Que ele é tão o quê? Carinhoso. Então, gente, nas nossas relações, a gente deixa marcas nas almas de com quem a gente convida. Você gostaria de ser lembrado de que maneira pelos seus entes queridos? Como sendo aquele que é exigente, queixoso, enjoado, né? Que é que a gente anda plantando? Como é que nós vamos ser lembrados, né? Então, o nosso sentido de viver, né, se estende para além dos projetos da nossa vida espiritual. Mesmo que você tenha um projeto, ah, eu quero ter uma casa de campo, enfim, para que serve isso na coletividade, no meu grupo familiar e com todas as pessoas que eu, né, desenvolvo os meus afetos? Então, obrigada. Lidar com a finitude da vida, sabendo que nós somos espírito infinito, é o nosso grande aprendizado. Isso, vocês não imaginam como é difícil para a gente isso. Se todo dia a gente lembrasse disso, que a gente a qualquer momento pode ir, a nossa maneira de lidar com as pessoas mudaria completamente. Todas essas picuinhas, mimimi, nhenhenhé que a gente faz, isso tudo seria relativo. Então, quando a gente lembra, gente, a nossa vida se torna muito
muito mais leve. Nossa, bota neve nisso. Então, a última coisa que eu queria falar nesse item é que quando a gente se lembra que a vida é temporal, a gente traz a dimensão do sagrado para a nossa vida. Tudo na pressa nos retira da possibilidade de tornar a nossa vida sagrada. Por sagrado, eu quero dizer aquilo que é inviolável. Quando a gente diz assim, o meu cochilo depois do almoço é sagrado, né? É isso que eu quero dizer. A nossa vida, quando ela é sagrada, a gente não deixa ninguém maltratar. A gente não deixa ninguém nos desrespeitar, nem nos invadir, porque a nossa vida é sagrada. Então, quando a gente faz tudo na pressa, tudo correndo, não dá para desenvolver, porque tudo que é do âmbito do sagrado precisa de tempo de desenvolvimento. A gente precisa sentir. Se você senta e almoça devagar, aquele almoço é sagrado. E o seu corpo, células sagradas que recebem esse alimento. Mas se eu como em pé, correndo e atrasado, eu estou entendendo que meu corpo não é sagrado. Eu não tenho tempo de cuidar dele, né? Então eu lido com o meu corpo como se fosse uma coisa, como se fosse uma mesa, uma cadeira. Alimento como se alimentasse um bichinho, né? Então se eu começo a pensar no meu corpo como um templo sagrado, eu não me permito comer correndo nem em pé. Eu vou sentar porque comer é sagrado. Isso vale para tudo. Para você sentar e conversar com seu filho, não ficar no celular enquanto conversa, né? Quando você dirige, só dirigir. Quando você toma banho, só toma banho. Quando faz uma palestra, só faz uma palestra. Significa tornar sagrado, quer dizer, estar presente, estar no fluxo divino. Como é que seu espírito protetor vai te iluminar se você está conversando, fazendo prece, ao mesmo tempo no celular? Não dá, né? Fica difícil. Então a gente precisa encontrar condições para que o fluxo espiritual possa passar por você. E, na verdade, nós somos grandes espaços de passagem da espiritualidade. Quando André Luiz diz que todos nós somos médiuns, é verdade quando a gente começa a pensar assim, médium que está no meio. Nós somos médiuns 24 horas. Quando você está diante de alguém, você está sendo médium. Está dando passagem a muitas coisas. Você pode estar dando passagem a um mau humor, pode estar dando passagem à impaciência. Como pode estar dando passagem ao carinho, ao afeto, à atenção, ao cuidado? Então, eu sou médium de quê? De que qualidade é a minha comunicação mediúnica? Porque a espírita que pensa que a gente é médium só na reunião mediúnica, né? Fora da reunião, pé na jaca. Aí, quando vai para a reunião, ele entra, né? Na roupa de médium. Tem casa espírita que usa até guarda-pó para o negócio ficar bastante sério. E aí usa guarda-pó e entra, e ele ali fala manso, que é uma beleza. Em casa, aquela voz grossa, dura e pesada, né? Enfim, nós estamos num processo ainda. Trouxe aqui a questão 872 do Livro dos Espíritos, em que Kardec vai desenvolver a ideia do livre-arbítrio, que ele vai dizer que o livre-arbítrio existe para nós nas duas dimensões. Quando desencarnado também, quando a gente vai escolher as nossas provas, não creiam que a gente escolhe tudo, gente, o bairro que a gente vai morar, com quem que a gente vai casar, não é assim. Não é um jogo de tarô, não. O planejamento reencarnatório, ele leva em consideração toda a sua história de vida. E toda a sua história de vida magnética. Não é a história de vida que eu quero bonitinha. Se fosse assim, todo mundo ia escolher uma casa branquinha, de janelinha azul, né? O nosso planejamento encarnatório é: o que é que eu preciso nessa encarnação que possa melhorar o meu desenvolvimento moral? O que é que precisa estar presente nessa história de vida? Então a gente escolhe o gênero, a qualidade, o tipo de provas que a gente vai atravessar. Se a gente não se lembra o que combinou, é simples assim. É só você olhar os problemas seus que se repetem. Se você fizer uma listinha dos seus problemas que repetem, você vai ver. O que é que se repete neles? Este é o gênero da prova que você escolheu cuidar. E, em segundo lugar, o livre-arbítrio aparece também aqui na Terra, quando a gente está no exercício muito grande de resistir aos arrastamentos das más paixões. Então, Emmanuel, no Vinha de Luz, diz que a gente precisa examinar a qualidade dos nossos propósitos. É isso que a gente começa a perceber.
que as nossas provas têm a ver com esse teor, com essa qualidade de fluido que a gente emite todo dia, toda hora, em tudo aquilo que a gente faz. E vai dizer, então, que se a gente conseguir resistir ao arrastamento das más paixões, a gente, então, vai ganhando, né, estofo espiritual, maturidade moral. Então, a virtude sempre que houver resistência voluntária aos arrastamentos das más paixões. Questão 893 do Livro dos Espíritos. E eu queria perguntar para vocês, qual é o arrastamento que mais nos adoece? Joana de Anjos, no livro Psicologia da Gratidão, vai dizer para a gente que é a inconformação. São os estados de queixas frequentes, de insatisfação crônica. Que para a gente olhando a nossa vida, a gente sempre acha que não está bom. Isso é um adoecimento. Não parece, a gente só reconhece como adoecimento dor física. Mas os espíritos são claros em dizer para a gente, mas essa inconformação frequente acaba por adoecer o físico, mas antes do seu corpo ficar doente, sua alma já adoeceu. Então, quando você fica nas queixas frequentes, nessa insatisfação crônica, nós estamos começando um processo de adoecimento físico que às vezes a gente não junta as consequências físicas com essas emocionais. Trouxe uma frase de Chico Xavier, deixa eu ver se eu coloquei aqui a referência. Coloquei. No livro A Sombra do Abacateiro, página 54. O desespero é uma febre de inadaptação às leis divinas. É a falta de aceitação da vida que se tem. Olha só. Então, Chico está dizendo para a gente que a gente adoece disso. Quando a gente não aceita a nossa vida, a gente começa a ficar doente. Aí eu acho bacana ele usar essa metáfora. Quando você está desesperado, você está com febre. Já pensaram nisso? Acordou desesperado que não consegue pagar uma conta X. Isso é febre. Por que eu estou com essa febre? Tem alguma infecção no meu corpo. Tem alguma coisa que não está bem. O que não está bem? Tem algo que eu não estou conseguindo concordar. Por exemplo, que eu tenho que ser mais organizado financeiramente. Ou que eu tenho que reduzir as minhas ambições financeiras naquele momento. Que eu tenho que dizer alguns nãos que eu não estou conseguindo. Tem alguma inadaptação ali que eu não estou conseguindo olhar. Então, isso que o Chico está dizendo para a gente, significa dizer que, como Emmanuel diz, a gente precisa cessar as vozes de inadaptação às leis divinas. A espiritualidade está contando para a gente que nós somos tendentes à inconformação. Então, eu trouxe Chico Xavier, Joana de Anjos, trouxe Emmanuel, que estão dizendo a mesma coisa. Nós, nesse planeta de provas e expiações, temos muita dificuldade de aceitar a nossa vida tal como ela é. Então, a gente precisa começar a cuidar desse adoecimento. A partir de hoje, vocês vão começar a tomar o remedinho da aceitação. O remedinho da aceitação ou da concordância. A concordância fica melhor ainda. Porque concordância tem a palavra cordes no meio, que quer dizer coração. Então, concordar é com o seu coração, não é com a cabecinha. É concordar aqui. Com a minha vida tal como ela é. Se a gente não concorda, gente, a gente torna o fluxo da vida parado. Então, duas coisas importantes. Quando você estiver parado na sua vida, você sabe que tem que agir, não está conseguindo. O que está acontecendo? Você está inconformado com alguma coisa. Quando a sua vida está... você está agindo... E a vida não está acontecendo como você queria, o que está acontecendo? Você só fica na inconformação e na queixa. O que está acontecendo com você? Você não está conseguindo concordar. Então, os espíritos são unânimes em dizer que os nossos adoecimentos todos é porque a gente não consegue concordar com o que está acontecendo na nossa vida. Não adianta você ficar queixoso. A queixa não muda os fatos, né? Então, porém, Emmanuel diz para a gente assim, que o discípulo de Jesus é aquele homem que já se entediou das substâncias deterioradas da experiência transitória. Então, Emmanuel vai dizer assim, quando você cansar de reclamar, aí a sua encarnação vai começar. Então, no livro Plenitude, Joana de Angelis usa um termo, sofrimento do sofrimento. Seria semelhante assim, por exemplo, eu cortei o braço. Em vez de eu pegar
um remédio, botar no braço, eu fico assim, não era para eu ter cortado o braço, isso lá é hora de cortar o braço, eu sou tão bacana, fiz tudo tão certinho, como que eu fui cortar o braço? É isso que eu estou chamando de conformação, que nos impede de pegar o remédio e botar logo. Então, na nossa vida, quando as adversidades vêm, a gente gasta uma enorme energia na inconformação, na reclamação, na queixa frequente. Então, os psicólogos e os filósofos, né, são bastante unânimes em dizer que quando a gente está na queixa, é porque nós estamos resistindo nos tornar gente grande. Queixar-se é coisa de criança. Mamãe, briga com meu irmão porque ele pegou meu lápis, né? Bota ele de castigo porque mexeu nas minhas coisas. É como se a gente fizesse assim. Poxa, Deus, você não está olhando como eu sou bacana? Como é que isso está acontecendo na minha vida? Então, quando a gente está morando na inconformação e na queixa, nós estamos adormecidos e exaustos, gastando toda a nossa energia, na infância espiritual. Então, nós somos crianças espirituais quando a gente mora nesse comportamento. Então, qual seria o caminho da cura, né? A gente precisa sair da insatisfação para gratidão. Agora sim. Então é isso que ela vai desenvolver, que a gente precisa desenvolver o sentimento de gratidão. Vocês sabiam que as pessoas queixosas não conseguem agradecer absolutamente nada? Porque elas só querem agradecer aquilo que elas gostariam de receber. Como nunca é a vida como ela gostaria que fosse, não consegue ser grato a absolutamente nada. Só que o que, que Joana vai dizer? Que a gratidão é a única saída para que o fluxo da vida possa passar. Então a nossa vida não caminha, a nossa vida não anda, a nossa vida não se frutifica, porque nós ainda não paramos para agradecer a vida que a gente tem. Então agora eu queria fazer um exercício com vocês. Vocês topam? Topam? Então, eu queria que vocês pegassem na bolsa de vocês, então, um pedacinho de papel, não precisa ser grande. Um papel e uma caneta. Já pegaram? Então, eu queria que você fechasse os olhos um pouquinho. Fecha os olhos um pouquinho. Fechou? Queria que você se lembrasse um pouco da sua trajetória de vida. E pudesse se lembrar das suas conquistas mais visíveis. Desde que você reencarnou, que chegou aqui na Terra, o que, que você já fez? As conquistas visíveis. Você casou? O que, que você estudou? O que você organizou? Lembra dessas coisas. Respira. Então agora eu queria que você abrisse os olhos e colocasse no papel umas 5 conquistas dessas. O que você fez da sua vida? O que você fez da sua encarnação? Não vale colar, viu? Só a sua. Teve filhos? Se você tiver mais de 5, pode escrever, viu? Eu coloquei 5 modestamente. 5 conquistas. Ok? Já escreveram? Agora a gente vai fazer uma coisa, um desafio. Vocês querem um desafio? Eu faço mais simples. O que vocês querem? Com desafio?
Juro que vocês estão pedindo isso? Olha lá, hein? Então agora, você fecha o olhinho, bota a mãozinha nesse papel aí, que tudo é fluxo, né? Tudo é imantação, energia. Bota a mãozinha nesse papel aí, fecha seu olhinho. Quem está em casa também pode fazer isso. Bota a mão assim. Imagina que está em pé na sua frente seu pai. É só imaginar, gente. Para imaginar. Imagina ele de pé. Mas mantém seu olho fechado. Imagina ele em pé. E você vai dizer para ele essa lista. Então eu queria que, na sua imaginação, você dissesse assim: querido pai, a vida que você me deu me permitiu que eu fizesse as seguintes coisas. E diz mentalmente a sua lista. E mantém seus olhos na direção do seu pai. Conta para ele seu caminho. O que você fez da vida biológica que te deu? Vai dizendo, um item depois o outro. Se você se emocionar, melhor ainda. Isso. Eu queria que você olhasse para a pontinha do sapato do seu pai. Olha para a pontinha do sapato. E vai subindo o olhar. Você vai vendo a ponta do sapato, vai vendo a calça ou o joelho. Vai subindo o seu olhar, vai ver a cintura do seu pai. Vai ver os braços do seu pai na sua direção. E vai olhar para os olhos de baixo para cima. Porque os filhos são sempre pequenos diante de seus pais. E enquanto a gente não reconhece a grandeza dos nossos pais, a nossa grandeza também se recolhe. Porque a maior grandeza de alguém é reconhecer a sua pequenez. Então você vai dizer: eu sou pequeno, papai. E você é muito grande. E eu reconheço a sua grandeza. Reconheço você dentro de mim. Eu também sou você. Muito obrigado pela vida. Querido papai, muito obrigado. Quero fazer muito mais com tudo que você me deu. Respira. O amor, ele escorre pelos olhos. Deixa o amor do papai chegar até você. Ele te viu pequenininho. Isso, respira. E quando você puder, abre os olhos e olha a sua lista. Que impressão você tem quando olha a sua lista agora? Dá vontade de acrescentar mais coisa? Se dá vontade, acrescenta. É você reconhecendo.
Sim. Não falei que era um desafio, gente? Agora eu queria mostrar para vocês essa gravura. Eu levei essa gravura num congresso de Goiânia. É uma gravura de uma escultura em mármore. O nome dela é Piedade. É uma estátua que fala da compaixão. Os estudiosos de Michelangelo dizem que o que ele quis mostrar nessa escultura é que para as mães, os filhos são sempre o quê? O quê? Crianças, pequenos. Olhem a mão da Maria, que está embaixo dos braços de Jesus. Vocês estão vendo a mão dela? É que aqui é muito alto, não dá para mostrar. Mas está aqui, logo embaixo. Eu sossego meu dedo lá. Peraí. Aqui, ó. Estão vendo? A mão da Maria. Imagina, Jesus era um homem de 33 anos. E olha aqui o colo da Maria. Maria era uma mulher pequena, mas Michelangelo fez ela muito grande. Ele fez uma coisa que a gente chama em escultura, que é distorção da forma para poder traduzir algo. Em escultura, distorção da forma não é erro, é porque tem um sentido. Então, nessa escultura, Michelangelo distorce o tamanho de Maria para a gente poder ver a grandeza dela. Então, olha Jesus entregue nos braços de Maria. Quando Michelangelo fez essa estátua, ele tinha 20 e poucos anos, um jovem. Para ele poder fazer essa estátua, ele estudou anatomia, para poder desenhar e esculpir todos os ossos, veias e músculos. Se vocês puderem ver na internet mais pertinho, ele consegue esculpir tudo isso no mármore. Então agora, vou aqui tentar chegar aqui na imagem, deixa eu ver se eu chego aqui. Olha só, aqui, olha o músculo de Jesus aqui, vocês estão vendo? Olha a veia. É um corpo morto. Esse colo que ele representa é depois que ele sai da cruz. Então, gente, quando a gente lida com esse sentimento de gratidão, vocês entendem a esfera que a gente entrou aqui? Alguns minutos atrás, que clima espiritual que a gente entrou? É esse clima espiritual que nos cura. É quando a gente sai do orgulho de ser juiz do nosso pai e da nossa mãe e nos apequenamos para agradecer a experiência de nascer, porque a gente só nasce na família que a gente precisa. Se seu pai era do jeito A, sua mãe é do jeito B e você não concorda, você ainda não conseguiu entrar no fluxo da vida. É preciso concordar com o seu nascimento para que a sua vida possa florescer. Ah, eu me esforço muito e minha vida não anda. Por que que a sua vida não anda? Porque você ainda não concordou com o começo. Você ainda acha que pode ser juiz do seu pai e da sua mãe. Capítulo 14, Evangelho segundo o Espiritismo. Somente a Deus cabe o julgamento dos pais. É certo, olha o que está escrito lá. É certo que alguns pais descuram de seus filhos, mas somente a Deus cabe julgar. Então a gente tem que dizer assim, está tudo certo. Tal como foi, tal como é. Enquanto você não concorda com a sua origem, a sua vida presente, gente, é curta, precária, empobrecida. É preciso concordar com o começo, gente, para a vida poder fluir. É para parar com as queixas, para parar de reclamar. É muita energia gasta com isso, inútil. Quando a gente desencarna que a gente vê, meu Deus,
E eu devia tanto ao meu pai e à minha mãe. E eu não pude dizer obrigado. Porque a gente não sabe por que nasceu com esse pai e essa mãe. Mas a gente sabe que se foi, é porque tinha de ser. Então vamos aceitar. Para depois a gente conseguir concordar com o coração. Então agora vamos para o segundo exercício, inspirados na Pietà. Vocês topam o desafio? De novo? Topam mesmo? Vocês estão corajosos essa manhã, hein? Deixa eu ver como é que está o nosso tempo aqui, 11h10. Dá tempo. Então agora, vamos ver. O que a gente vai fazer? Agora o negócio é com a mãe, né? O pai já foi. Vocês já estão de bem com o papai? Já estão chamando de querido papai? Vocês sabem por que é querido papai? Por que é querido papai? Jesus se referia a Deus assim. Ele chamava Deus de Abba. Querido paizinho. Como é que Jesus começa a oração mais conhecida? Pai Nosso. Ele não começa assim, Deus. Pai Nosso. Quando ele fala essa coisa simples e tão profunda, ele está dizendo, nós somos irmãos. Então, olha Jesus reconhecendo a grandeza de Deus, gente. Como é que a gente não consegue reconhecer a grandeza de nossos pais? Onde é que a gente está com a cabeça? Vamos botar no lugar, né? Não importa como é que foi a sua história. Não queira ser juiz, né? A gente deixa isso para quem compete, para quem de direito, né? Isso é âmbito do direito. Então, vamos lá? Vamos agora encontrar com a nossa mãe? Então, fecha os olhos novamente. Eu queria que você agora fizesse o seguinte. Mas fecha o olho, gente, senão vocês não vão viajar comigo. Eu queria que você se lembrasse da sua casa quando você era criança, pequena. Onde é que você morava? Vocês lembram? A casa, a rua, o bairro. Lembra dela? Era um apartamento? Era uma casa? Como é que era a rua? Como é que era a portaria do edifício ou o portão do seu lar? Lembra? Vai para lá. Vai para lá. Quero que você se lembre de como você era quando era menina. Quando você era menino. Que você tinha muitos sonhos. Eu quero que você vá lá na cozinha. Será que a sua mãe está lá? Preparando a refeição. Onde é que está, mamãe? Eu quero que você procure o lugar da casa aonde você costumava encontrar sua mãe. Ou na sala, ou arrumando a casa. Lembra dela, onde ela está. Quando você encontrar, quero que você fique na frente dela, ela de pé e você sentado. Mantém seus olhos fechados. Dedique-se a olhar um pouquinho para ela. Olha para ela. Reconhece a presença dela. Como é que ela está vestida? Os cabelinhos dela. O olhar dela. Mantenha-se pequeno. E você vai dizer com seu coração. Com coração. Deixe o amor escorrer pelo seu olho na direção da sua mãe. Não importa quem ela tenha sido, mas uma coisa ela fez por você, e é uma dívida de gratidão que você tem, que jamais se quita. E você vai então reconhecer agora. Então você vai dizer mentalmente
com seu coração. Olhar de baixo para cima. Querida mamãe, muito obrigado pela minha vida. Obrigada, mamãe. Querida mamãe, obrigado pela vida. Respira, deixe esse fluxo passar da sua mãe para você. O sonho de toda mãe é ver seu filho feliz. E é como se você escutasse da sua mãe: Deus te abençoe. Respira. Você então se levanta, vai saindo da sua casa, vai passando pela rua, pelas ruas do bairro, e vai voltar aqui para o nosso ginásio. Vai abrir os olhos, respira, olha para a sua lista. Que sensação você tem quando olha a sua lista? Essa lista só é possível porque seu pai e sua mãe oportunizaram a sua reencarnação. Eu trouxe essa gravura que eu achei tão linda no Facebook, olha que graça. Olha onde ela deixa os sapatos. O nome disso, que é tão sagrado, né? O respeito pela grandeza da mãe. Lugares sagrados, a gente tira o sapato, né? A gente entra descalço, a gente entra natural. Como é que vocês estão se sentindo agora? Vocês estão sentindo a vibração espiritual que vocês entraram agora? Isso é que Joana chama de plenitude. Estado de plenitude. A gente não precisa de nada mais. A gente não sente nem fome quando está assim. Não tem fome. A gente não pensa em nada. A mente se aquietou, não foi? Então agora eu queria que você olhasse para o seu companheiro do lado. Quem está do seu lado aí? Então olha, sem sentir vergonha de olhar, que esse fluxo que você recebeu do seu pai e da sua mãe, você pode passar. Jesus fazia isso constantemente. Ele ia para o monte orar, sentia o fluxo divino e olhava seus irmãos. Então, a gente vai olhando livremente, vai tirando essas cascas do olhar. Pode olhar com leveza. Então, esses dois exercícios que a gente fez com o nosso pai e com a nossa mãe é um exercício de gratidão. Gratidão é o melhor medicamento que existe. Não precisa nem ir na farmácia comprar, só fechar o olho. Que vocês vão encontrar com a dose exata que vocês precisam. No livro Transição Planetária, Manuel Filomeno de Miranda diz que o amor é um fluxo divino. Fala. Tem que ligar aí o seu microfone, ligou? Tem que aparecer uma luzinha verde, foi?
Vou te dar o meu. Eu queria dizer o seguinte, quando você pediu que a gente fizesse a lista de condutas, de procedimento, eu fiz. Então, quando você nem tinha dito, eu já depois que abri os olhos, eu acrescentei 3. Depois, quando terminamos com papai e fomos com a mamãe, as minhas condutas mudaram. Eu me vi assim, tão pequena perto de minha mãe, ao mesmo tempo tão fragilizada. E quando você mostrou a figura da criança com o sapatinho fora, me vê então, né? Eu anotei, coloquei até 3 asteriscos e coloquei assim, respeito, disciplina e rigidez. Então, diante desse processo do livre-arbítrio, que é a nossa vida, o nosso sentido e as nossas reencarnações, a mãe da gente, então, dá isso para a gente sem que a gente perceba. Porque minha mãe era assim, de respeito, de rigidez, de disciplina. E quando a gente ia para a escola, por exemplo, a gente não mostrava boletim. Ela dizia, você já assinou? Já, mãe. Então, deixa eu ver se você assinou bem. Então, assim era a nossa vida, né? Eu confiava em vocês. É. Agora, o livre-arbítrio, essa dimensão dele é muito intensa, né? Porque o que é conceito de felicidade para mim, talvez não é conceito de felicidade para o outro. Quando a gente indaga assim, você está feliz hoje? Estou. Por que da sua felicidade? A pessoa responde, hoje eu não tenho enxaqueca. Né? Então... E eu queria também refletir aqui um pouquinho a mais, pensando assim, se quando a gente vai reencarnar, a gente entra naquele processo do projeto, das provações a gente pede, isso é individual, com certeza particular, reconhecendo as nossas necessidades, não é isso? Mas quando vêm as expiações, até que ponto a gente usa o nosso livre-arbítrio na espiritualidade e o nosso livre-arbítrio aqui na Terra? Uma ótima pergunta. Vamos lá. Oh, mas ela falou tanta coisa bonita, né? Deixa eu devagarzinho. Como é seu nome? Edna. Edna. Não, tá bom. Quem pode manter aí? O microfone fica aí com vocês. Então, a Edna trouxe algumas coisas importantes. Eu vou refazer algumas, né? Ela falou que quando ela foi fazendo exercício progressivamente, ela se lembrou do modo da mãe muito disciplinadora. Eu queria lembrar vocês que os nossos pais são precários também, como nós somos. Quando nós somos crianças, a gente atribui, justamente porque a gente é pequeno, a gente atribui aos nossos pais um certo caráter de perfeição. E a gente vai sofrendo porque a gente vai percebendo que eles não são perfeitos. Mas quem disse que eles eram? É a nossa criança que disse que eles eram. Se nós estamos num planeta de provas e expiações, todos são imperfeitos, inclusive os nossos pais. Mas apesar da imperfeição, e isso é misericórdia divina, nós podemos ser pais e mães, dentro das nossas possibilidades. Então nós todos reencarnamos com pais e irmãs e irmãos, todos imperfeitos como nós somos também, numa grande troca fraterna e maravilhosa, de modo que numa encarnação quem é pai vira filho, quem é filho vira pai e assim vai por diante, para que possamos experimentar muitas áreas das nossas possibilidades afetivas. Nós queremos pais perfeitos quando nós ainda nem somos também. Por isso que a gente precisa compreender assim, ei, peraí, todos nós somos irmãos, antes de sermos pai e mãe, somos espíritos em processo de desenvolvimento. Somos todos de uma determinada faixa vibratória. Por isso que encarnamos nesse planeta aqui. A perfeição 100%, gente, é do mundo de regeneração para lá. De lá para cá, provas, expiações, primitivo, a gente ainda está no primário. Então a gente precisa estender a nossa tolerância, a nossa compreensão, entender. Nosso pai e nossa mãe deu o melhor que eles podiam. Porque o melhor também é relativo. Como ela bem disse, o que é ser feliz? Relativo.
Hoje eu não tive enxaqueca. Para quem vive enxaqueca, é uma benção não ter um dia de enxaqueca, né? Então, o que, que é pai perfeito, mãe perfeita? Não tem, gente. Vamos deixar isso só para Deus. Todos nós aqui somos aprendizes. Então, quando a gente tem um pai muito rígido, o nosso espírito precisava dessa rigidez, senão eu tinha nascido em outra família. Aquela rigidez me ajudou a ser de um determinado jeito, enfim, e assim por diante. E aí a Edna também me pergunta sobre as provas e expiações. Como é que fica o livre-arbítrio quando a gente vai se referir a essas expiações duras que a gente olha? Quando a gente... Primeiro a gente fica só nos estágios de provas. As expiações são aquelas provas mais duras. Geralmente elas são visíveis corporeamente, tá? Isso que eu vou me referir como sendo expiação. Quando você nasce com uma cegueira, uma anencefalia e outras mazelas difíceis. Essas provas que são de dura de longa duração e no qual a gente não tem possibilidade de mobilizá-la. Isso é considerado expiação, então. Estão junto comigo? Então, como é que fica o livre-arbítrio? Diz a espiritualidade. Mesmo na expiação também há livre-arbítrio. Por quê? Como eu vou experimentar essa expiação é livre-arbítrio meu. Eu já perdi a chance de escolher o começo dessa história, né? Ou seja, não dá mais para eu escolher não ser cego, já sou. Mas eu ainda posso escolher como viver minha cegueira. Isso é meu. Isso é minha liberdade. Então a liberdade, no sentido espírita cristão, é sempre eu sou livre para. É sempre livre a partir do que já é. Então, como é que uma pessoa chega a uma existência a qual ela nasce, por exemplo, com uma paralisia? É que, antes de virar paralisia, que a gente já se esqueceu. Outras oportunidades vieram e eu vivi desta maneira até chegar na paralisia. Então a paralisia ainda é uma bênção, embora ela possa ser muito densa em relação a outras experiências. É melhor? Eu tenho que apertar alguma coisa? Não. Tá. Então o que é importante para a gente? Diante de uma expiação, entender. Estou repetindo de ano, né? Então agora é para valer. Eu preciso viver do melhor, da melhor forma possível. Respondi? Tranquilo? Então livre-arbítrio sempre há, viu gente? Tudo é o modo como você vive a sua experiência. Eu coloquei essa tela só para terminar a história da experiência dos pais e dos filhos. Então, os pais doam a vida biológica, a gente aprende o sentimento de proteção. E nós, ao honrarmos nossos pais, a gente desenvolve o sentimento de gratidão. Então, gratidão, a partir de hoje... É baratinho, fácil, é só fechar o olho, lembrar-se da grandeza do seu pai e da sua mãe, agradecer todas as conquistas que você efetivou ao longo da sua encarnação, que você entra imediatamente no fluxo divino. É do livro Transição Planetária, Amor como Fluxo Divino. Então a gente acha que amor é um sentimento que já está aqui dentro. É mais fácil a gente entender assim, o amor como um fluxo de água corrente. Se você tampar, ele deixa de fluir. Então, para destampar, o maior tampão de amor, qual é? É a queixa, é a inconformação. Eu trouxe três espíritos que contaram a mesma história para vocês. Joana, André e Emmanuel contaram a mesma coisa. Enquanto a gente fica se queixando, a gente não deixa o amor fluir. Eu falei, André não, Chico Xavier, tá? Seguindo então, eu trouxe aqui uma tela anterior, que eu queria só mostrar a sequência da gratidão. Trouxe a frase de um monge, o ato da gratidão é o gesto interior de dar significado à nossa vida ao receber a nossa vida como presente. Todo dia de manhã você tem que lembrar, é um presente você acordar, abrir o olho e encontrar tudo no lugar. Quando você está deitadinho, antes de ver o WhatsApp, porque todo mundo acorda já pegando o WhatsApp, né? Então a gente acorda, olha assim, estou vivo ainda. Agradece. Antes de ver o WhatsApp, isso você pode dizer obrigado. Você vai começar a sua vida de um jeito diferente.
Outra frase sobre a gratidão. A gratidão é um hábito do coração. Olha que bacana. Um hábito. Mas para a gente chegar ao hábito do coração, a gente tem que começar, ó. Igual o hábito de escovar o dente. Você se habitua a agradecer. Cada vez que você recebe qualquer coisa de alguém, agradeça. Mesmo que seja obrigação do outro. Mas se você recebe com gratidão, aquilo alimenta a sua alma e de quem ofereceu também. Mestre Eckhart, também um poeta, se a sua única reza for dizer obrigado, já está suficiente. Não precisa decorar nenhuma oração, só essa já está joia. Obrigado, tá bom. Se estiver na rua, achou uma igreja, entra, senta, diz obrigado. Ou no ônibus, em casa, fazendo a comida, obrigado, eu tenho alimento para preparar. Não é maravilhoso isso? Quantas pessoas não têm alimento para preparar? É tão bom a gente entrar nessa égide, né, da gratidão. Queria mostrar para vocês aqui um gráfico, peraí. Diz a Joana de Ângeles que o aprendizado nosso espiritual começa primariamente no egoísmo. É de lá que a gente vem. A gente começa primeiro muito ocupado com a gente mesmo. E se não for assim, a gente sucumbe. Esse esquema, eu que fiz, tá? Mas eu fiz esse esquema a partir do texto desse livro que eu disse a vocês. Então, começa no egoísmo. E ela diz que depois do egoísmo, a gente desenvolve o estado de recompensa. Ou seja, eu já saí do egoísmo, então eu consigo dar para a pessoa na frente. Porque egoísmo, eu só olho para mim. Na recompensa, eu já olho para a pessoa que está à minha frente. Então, eu dou um chocolate e fico esperando chocolate também. Então, ela está dizendo para a gente como o aprendizado do amor, ele é de dentro para fora, até a gente conseguir olhar Deus. Antes de a gente olhar Deus, a gente ainda está olhando, ainda autorreferidamente. Depois que a gente sai dessa fase, só dou chocolate, só receber chocolate, vocês lembram das crianças, às vezes nossos filhos nos lembram a gente mesmo, né? Dia de aniversário. Aí chegam as visitas para o aniversário, os convidados, a criança pergunta assim, mas cadê o meu presente, né? E a gente fica sem graça, diz para a criança não perguntar. Por que que a criança, para ela, é tão natural? Porque ela está no estágio da recompensa. Né? Depois da recompensa, diz a Joana de Anjos, nosso estágio é da gentileza. Significa que a gente não está mais só dando chocolate para ganhar chocolate. É que quando a gente recebe o chocolate, a gente tem vontade de dar chocolate também e também dar um abraço. Isso faz com que o outro, ao receber o chocolate e o abraço, tenha vontade de dar para a gente um chocolate, um abraço e um aperto de mão. Então, aquela frase, gentileza gera gentileza, Joana diz que, ó, é isso mesmo. Quanto mais a gente dá, a gente vai estimulando o receber. Mas não é dar pensando no receber, senão a gente volta para a recompensa, tá? Na recompensa é que eu só dou e se recebo. Na gentileza, eu dou independente de receber. E tenho vontade de sempre doar mais. Então, vocês estão vendo que o olho está levantando? Então, só olho para mim, olho para o chocolate. Depois eu consigo olhar no olho do meu irmão. Já consigo dar, percebendo a carência dele. E sempre tenho vontade de dar algo mais do que recebo. Estágio seguinte é o estado de louvor, em que Joana diz que, além da gentileza, eu tenho vontade de algo mais, eu tenho vontade de agradecer a vida. Não só o meu irmão que está na minha frente, não só meu filho que nasceu, não só a pessoa que está do meu lado, não só o espiritismo que chegou para mim, eu tenho vontade de agradecer a vida por tudo que chegou para mim. Mas isso ainda não é a gratidão. Por quê? Para ela, a gratidão precisa incluir também todas as dores que eu recebi na vida. Então, no estado de louvor, eu agradeço tudo de bom que eu recebi. E no estado de gratidão, além do que veio de bom para mim, eu também consigo agradecer todas as oportunidades de aprendizado através das dificuldades que chegaram para mim. Então, vocês percebem como é que o sentimento de gratidão, ele é mais amplo?
Então, é o movimento do olho, né? Aí sim, a gente se encontra com a grandeza de Deus. Diz ela, então, que esse processo é assim. Quanto mais para fora, maior é o âmbito do seu livre-arbítrio. Significa que o espírito que ainda está no estágio do egoísmo, da recompensa, o livre-arbítrio dele é curtinho. Quanto mais ele se dirige para a ponta, mais liberdade de escolha e de decisão sobre a própria vida e sobre a sua encarnação em geral ele tem. Para ela, tudo isso é que a gente está aprendendo a amar. Aliás, resumindo mesmo, diz o Chico Xavier, qual é a finalidade da encarnação? Exercício do amor, nada mais. A gente não veio aqui para ser PhD. Isso é coisa que a gente arranja. A gente veio para aprender a amar, só. Se a gente sair dessa encarnação amando mais do que quando a gente chegou, está ótimo. Amando a si mesmo, amando ao próximo, amando a Deus, amando a tudo que acontece na nossa vida, ó, show de bola. Bom, acho que agora já terminei os meus slides. Espera só um instantinho. Só para poder chegar aqui no estágio anterior. Assim. Queria contar uma história para vocês que é interessante. Eu estou dizendo o tempo todo que para a nossa vida fluir a gente tem que concordar, né? E concordar é esse exercício que a gente fez aqui. Concordar com o início da nossa história é a gente fazer esse exercício da gratidão. Gratidão à vida que a gente recebeu dos nossos pais, para a gente poder seguir a nossa vida adiante. E é bom a gente pensar assim, e os nossos filhos, hein? Se eles estivessem sentados aqui nessas cadeirinhas comigo, eu ia pedir para eles fazerem uma lista, que foi o que eles fizeram com a vida aqui. Deus e os seus pais deram para eles. O que será que seus filhos escreveriam? Que conquistas eles teriam escrito? E quando eles se colocassem pequenos diante de vocês dois, como eles se sentiriam? Significa que você passou a vida adiante, isso é muito bom. Para a gente agir, precisa concordar. Então, eu queria que vocês saíssem com isso decorado, gente. Se você não está conseguindo agir na sua vida, se a sua vida está parada, é que você não está concordando com alguma coisa. Precisa de gratidão. Você está na égide da inconformação e da queixa. Está na hora de você começar a se tratar, a se cuidar. Se não está conseguindo fazer isso sozinho, peça atendimento fraterno no seu centro. Ou uma psicoterapia, um grupo de ajuda, vai falar. Tem que tratar disso. Vai ficar envenenado por quê? Né? Então, eu queria contar uma história para vocês em que, para a gente poder agir na vida, é preciso concordar com a vida tal como ela é. Não sei se vocês já conhecem essa história, mas vou contar para quem não conhece, que é a história da semente de mostarda preta. Havia uma mulher que ela queria muito ter um filho. Nunca tinha conseguido engravidar. Até que, em um determinado momento, ela consegue. Fica muito feliz com aquele filho, mas com muito medo de perder. Ela se torna super protetora com esse filho. Fica 24 horas com esse filho. Bom, quando ele é neném, é tranquilo. Ele vai crescendo mais um pouco, lá por volta dos 10 anos, ele já saía de casa para brincar sozinho. Ela ficava muito apreensiva, mas deixava o filho ir. Numa dessas vezes, o filho sofre um acidente e desencarna. Ela então encontra o filho dela no chão. É tomada de um grande desespero, pega seu filho nos braços e começa a bater de porta em porta, pedindo ajuda para ela. Eu preciso de ajuda, porque meu filho está doente. Eu preciso muito que meu filho possa melhorar. Todo mundo olhava o filho dela morto nos braços e dizia para ela que não tinha jeito. E ela não desistia, ficava chateada com quem dissesse isso. E foi de porta em porta, até que uma pessoa disse assim, olha, tem um monge ali no alto daquela colina que vai resolver o seu problema. Acho que ele tem um remédio para o seu filho. Olha, mais do que depressa, ela põe o filho no ombro e sai para procurar aquele monge. Quando chega lá, diz para ele, monge, meu filho sofreu um acidente. Por favor, eu preciso muito da sua ajuda. Me dê alguma coisa para poder curar o meu filho.
Ah, mas com certeza, eu tenho como resolver o seu problema. Você vai procurar uma semente de mostarda preta e vai trazer aqui para mim, que aí eu vou preparar aqui um medicamento para poder curar o seu filho. Ué, mas só isso? Isso resolvo. Não, mas espera aí. Essa semente de mostarda preta que você vai trazer, precisa ser uma semente de mostarda que você vai pedir, não pode ter na sua casa. Você vai procurar uma casa que tenha semente de mostarda preta. Ah, mas isso é muito simples. A nossa região tem muita semente de mostarda preta. Mas tem algo mais. Você só pode trazer uma semente de mostarda preta de uma casa cujos habitantes não tenham perdido ninguém. Pode deixar comigo, monge? Agora é só isso, né? Só isso. Uma semente de mostarda preta de um lar onde ninguém tenha perdido ninguém. Tranquilo. Ela põe o filho no outro ombro e sai. Bate na primeira casa. Por favor, você tem semente de mostarda preta? Ah, claro que eu tenho, mas espera aí. Aqui na sua casa, vocês já perderam alguém? Ah, é verdade. A nossa tia desencarnou semana passada. Então não posso levar. Aí ela bateu na outra porta. Por favor, tem semente de mostarda preta? Eu preciso curar o meu filho. E aí, a senhora que abriu a porta disse, ah, claro que eu tenho, mas espera aí, vocês já perderam alguém? Já. O filho do meu marido desencarnou mês passado. Ah, então não posso levar essa semente. Bati ela na terceira casa. Por favor, tem semente de mostarda preta? Tenho. Ah, é que eu preciso poder curar o meu filho. É para já. Quando a moça ia botando no potinho, mas espera aí, vocês aqui já perderam alguém? Já, sim. O meu marido morreu essa noite. E assim ela foi, gente, de porta em porta. E o que que aconteceu? Ela não conseguiu trazer nenhuma semente mostarda preta de um lar onde ninguém tivesse perdido ninguém. Ela vai descendo, voltando para o lugar, encontra um lindo jardim e coloca seu filho lá. Enterra o filho com toda a tristeza que uma mãe pode. E vai ao encontro do monge. Chega lá de mãos vazias. É claro que o monge já sabia que ela ia chegar desse jeito. A missão dele foi interessante, não? Aí ele chega para ela e diz, e então, você encontrou o que procurava? Aí ela responde, não exatamente. Eu não encontrei exatamente o que eu procurava, mas encontrei o que eu nem sabia que buscava. Ele então olha para ela com interesse, curioso. E ela diz assim, eu vim agradecer ao Senhor, porque foi o único que teve compaixão da minha dor. Ele continua silencioso. Quando ninguém mais acreditava nos meus sonhos, você me deu esperança. E eu precisei dela para poder compreender que eu precisava concordar com o destino do meu filho e o meu. Muito obrigada. Eu encontrei a gratidão. Então essa história que me comoveu profundamente, porque história de mãe e filho sempre mexe com a gente que é mãe, né? Mas por uma coisa espetacular que Jesus tinha e esse monge reproduz, é a gente ter compaixão pelo estado do outro. Não adianta a gente colocar a goela abaixo o que a gente está vendo, se o outro ainda não pode ver. Aquela mulher precisava gastar todas as suas possibilidades de cura antes de concordar. E aí, quando ela concorda com o destino, com as fatalidades que compõem a nossa vida, ela então consegue agir. E é exatamente esse movimento que a espiritualidade maior vem nos ajudar a pensar. Quando você não está conseguindo agir, você ainda está procurando semente de mostarda preta na casa de alguém que nunca perdeu ninguém, porque você não concorda que você tenha perdido. Então a gente sempre acha que tem alguém que está vivendo uma vida melhor do que a gente, que tem mais oportunidade que a gente, que é mais feliz que a gente, sei lá mais o quê. E aí a gente não consegue gostar,
amar, concordar com a nossa vida tal como ela é. Então, essa história é para o nosso coração sempre lembrar. Quando a gente não consegue agir, o que é que eu ainda não estou conseguindo concordar? E para a gente concordar, tem que parar. E o que essa mulher fez foi enterrar um sonho seu. E é muito difícil para nós enterrarmos os nossos sonhos. A gente queria que os nossos sonhos fossem vitalícios. Mas lembra que eu disse no início do nosso encontro que nós somos temporais? Todos os nossos sonhos, eles um dia findam. Tudo na nossa encarnação material, né? Tudo que é de ordem material, finda. Ou os nossos filhos desencarnam, ou os nossos filhos continuam a vida para frente. Porque quando a gente dá passagem da vida para os filhos, é para a vida continuar, não é para ficar no nosso quintal. Então eu gosto muito de um livro chamado Vida e Sexo. E que tem lá o texto Desvinculações, porque a gente é muito apegado. E aí lá, Emmanuel vai desenvolver para a gente que a gente precisa deixar que os nossos filhos escolham as suas próprias estradas e caminhos, assim como a gente também pode escolher a nossa. Né? Então, é importante a gente entender que a vida flui para frente. Então, a gente não pode devolver o fluxo da vida para trás. Significa eu querer ocupar o lugar do meu pai e da minha mãe para consertar o meu irmão, né? Eu preciso deixar a vida fluir para frente. A gente tem maior peso para frente do que para trás. Então, precisamos dedicar a nossa vida para que ela possa fluir para frente. Bom, gente, se não tiver nenhuma pergunta, eu queria deixar alguns espacinhos, eu considero aqui terminado o nosso encontro. Queria deixar com vocês esse gostinho de quero mais, né? Para a gente amanhã tem perguntas e respostas no painel para coordenadores que vai ter os oradores, né, desse encontro de manhã. Mas eu ainda deixei aqui 10 minutinhos, caso vocês queiram fazer alguma pergunta. Pode ser? Se ninguém quiser perguntar também, eu vou entender que vocês entenderam tudo, ficou tudo ótimo. Sim? Podemos terminar então? Então vamos terminar com uma prece? Vamos? Então vamos fechar o nosso olhinho de novo. Vamos dar uma espreguiçada? Uma espreguiçada. Isso. Isso, deixa o peso aqui, né? Aqui tem bastante chão para o peso sair. Então a gente vai respirar. Eu vou chamar um convidado ilustre para essa nossa prece, que é Jesus. Então eu queria que agora você, com os olhinhos fechados, imaginasse Jesus entrando nesse ginásio. Imagina que maravilha. Jesus com as suas vestes simples, caminhando aqui no meio desse ginásio, com aquela amorosidade, caminhando entre nós, vai chegar aqui na frente. Imagina Jesus estendendo os braços e esses fluidos que a espiritualidade maior nos envolve, curando as suas feridas, aquietando as suas preocupações, e a gente vai dizer assim: Senhor Jesus, Senhor das nossas almas, que conhece os nossos sonhos mais profundos, as nossas feridas que não cessam. Põe, Senhor, as suas mãos sobre nós, que possamos nos sentir agora amados incondicionalmente. Envolve, Senhor, os nossos propósitos de sermos pessoas melhores.
E queremos agradecer do fundo do nosso coração essas bênçãos que recebemos esta manhã. Obrigado, Mestre amado, pelos ensinamentos tão profundos, tão generosos. Fiquem em nossos corações. Graças a Deus. Gente, então, até a próxima. Acabamos de ouvir Ana Teresa Camasmi, da cidade do Rio de Janeiro, em palestra proferida na Cometrim de Ituiutaba, dia 31 de outubro de 2015.